Ready? Bom, meus queridos, vamos continuar então aqui a nossa aventura em Deep Space. Inclusive, eu havia esquecido de trocar minha Keyblade. É. Vou tentar usar essa, porque Fire Surge ele conta como ataque, né? Talvez seja melhor. Vambora. A gente precisa então limpar algumas seções de inimigos. E vamos ver o que nos aguarda. Deixa eu só experimentar pra ver como é que tá esse Fire Surge aqui, ó. Pronto. Já era, mano. Tá do jeito que eu gosto. Delícia. Ó. Xablau, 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 xablau. Mano, com todos os Fire Boost, velho. Nada mais sobra, né? Os inimigos. A gente foge com todo mundo. Matar essas porra aqui. Olha isso, mano. Olha a diferença, velho. Olha a fodida diferença, mano. Não dá pra... Mano, sobra pra mais ninguém, velho. Tá mais com a Aqua, que já é OP por natureza, velho. Ah, rapaz do céu. Xablau. Ah, nossa, abriu o Hit Slash 2. Eu ia falar Hit Ledger, mano. Caralho, vem cá. Vem cá. É, isso aqui já não tá mais tão bom assim não, tá vendo? Porque eu diminuí a magia do bagulho. É puro Fire Surge, mano. Ah, beleza, tudo bem. Vamos continuar assim, nesse ritmo. Vou ir upando aqui já pra gente chegar no último mundo tranquilos. Só porque eu falei, velho. Caralho. Meu Deus, o gordo já ficou gordo. Peguei um Ether do bichinho aqui. Late Shard, só pra ter uns frames de invencibilidade aqui. Tá lá. Durgan Transport. Aqui é um transportador que a gente precisa usar pra ir lá pra trás. Mas primeiro tem que matar todo mundo, claro, né? Ela falou que tem mais uma galera fora do lugar aqui, é isso? Ela passou alguns lugares, mas tipo... Nossa senhora, eu chupei todo mundo aqui em cima, velho. Meu Deus, tem que ser aqui embaixo esse tipo de coisa, velho. Em cima não dá. Vai! Nossa, slow pra caralho, hein. Calma, calma que eu tô chegando. Me beija não. Não me beija não, senão, ó. Já viu, né? Magnera na veia. Beleza, peguei um Soothing Crystal, maravilha. Vamos ativar o teletransportador, porque ele vai nos levar lá para aquele sistema de prisão onde a gente encontrou o Jumba lá no começo da história do Terra, vocês lembram? Eu sei que a gente tem que ir para lá, porque tem coisa lá. Agora o outro lugar eu não sei, ela falou lá de fora do... Sei lá, mano, vamos ver. Acho muito, muito bonita essa vista aqui, ó. É uma nave muito enorme. Olha isso. Olha isso, cara. Beleza. Olha, Stitch. Como é que você tá, meu querido? Que bonitinho. Stitch parece uma baratinha ambulante, mutante. Nossa! You must be experiment 626. I have orders to take you in. Tem ordens pra pegar você. Terra! Valeu, Igor. Obrigado pelas cocas. You and I need to talk. Nossa, eu adoro lutar ao lado do Stitch, ele é muito foda, velho. Falou, Igor. Falou, mano. Bom, vamos lá, então. Derrotar os Anversas novamente. Parece um Bulldog fofinho, é verdade. Fire Surge na veia. Fire Surge na veia. Fire Surge na veia. Hoje Storm não. Storm tá meio fraco e eu não quero ficar gastando. Mas eu prefiro. Preciso do Firestorm aqui comigo, pelo menos até upar ele totalmente pra... Deus Fire Punheta, tá ligado? Fire Surge, upar, beleza. Mais forte, mais foda. Então vamos tentar upar o máximo possível, viado. Ah, agora o bicho tá. Agora o bicho pega, velho. Agora aqui o negócio tá da hora. Calma.
mais foda ainda do que já era. Caralho, mano, ó, xablau, velho. Preciso pegar as outras habilidades, né? Porque até agora eu não peguei nenhuma das habilidades que eu precisava. Vou dar uma olhada aqui no que a Fê mandou e vou comprar depois. Eita porra! Nossa senhora! Murchei o bicho. Queima. Tá lá, mano. Tô falando que tá lá, velho. Valeu, Thomas. Obrigado, cara. E valeu aí, Nid, pelas cocas. Thanks. I owe you. Valeu. What is it you're looking for? Huh? Wait, I just need to ask you. Ok. Só estou vendo aqui o que precisa. Deixa eu ver se eu tenho tudo aqui. Eu tenho Pulsing Crystal. Tenho um. Vou fazer o Leaf Bracer, o Elf Spring Crystal. Não, preciso de mais um. Preciso de mais um Pulsing Crystal. Caralho. Legal que tem as coisas aqui em cima pra você pegar e fazer. Vamos seguindo aqui. Peguei esse mapinha. Eu nem peguei esse baú, cara. Passei reto dele. Que merda, hein? Ativar? Sim, quero ativar. Vocês de novo não. Chega. Cansei de vocês. Na verdade aqui tá o corredor, né? Preciso matar uns inimigos em outro canto. É aqui mesmo. Acertei na mosca. É aqui fora que acho que a gente precisa matar todo mundo. Caralho, não é impressão minha não, né? As armaduras elas estão vermelhas nas cutscenes, do jeito que eu deixei a primeira. É. Eliminar todos os Unversed, tá lá, velho. Vamos brincar de Pinball 3D Sonic Edition, mano. Ó, é legal que a Aqua, ela tem isso aqui, ó. Ela é tipo a Katniss Everdeen, tá ligado? Dos Jogos Vorazes. Tá bom, foda-se, chega. Já tá me irritando. Pera. Calma. Rodar pra caralho, soltar pra matar todo mundo, aí matar todo mundo de novo, delícia. Vai, roda o peão do baú. Chupa de novo. Eita porra, até buguei o jogo. Bom, vou tentar matar eles como uma Katniss aqui. Acho que é mais prático, né? Bem mais prático. Gacha. Que pariu. Ah, para de acabar com a minha onda, velho. Nossa, ficou sem mira, bugou. Ah não. Acho que era eu que tava fazendo merda. Ah lá, velho. Gacei, mano. Chupa. Gacha, tenta. Consegui o air dash, pelo menos. Ei, ah, que coisa bonita, viu? Ó, infinito e além, tá vendo? Achou o Wayfinder, mano. GG. This must be the Wayfinder that 626 was carrying around. Uhum. Definitivamente. Dr. Jumba and Experiment 626 have been sighted. At that time, the two of them were wandering around the launch deck. Okay. Would you see that they're secured? Bom, eles estão lá no launch deck. Eles foram localizados. Really that dangerous of a creature? We must assume so. All right then. I'll head over there now. Agora eu vou precisar comprar umas coisas aqui. Fira mais Wellspring Crystal, deixa eu ver. Deixa
ver se eu já tenho dois filhos aqui. Eu tenho dois filhos, mas tem que upar, velho. Vou deixar aqui, ó. Cadê? Não, aqui não. Fira. Mais Fira. E dois Blizzaras, no caso. Vou precisar de dois Blizzaras. Você tem dinheiro pra isso? Não tem, né? Eu tenho dinheiro pra um. Se eu vender alguma merda, acho que eu tenho dinheiro pra outro, né? Tem, pô. Dá dinheiro pra outro, sim. Eu vendo alguma coisa aqui. Deixa eu ver. Ok, eu só preciso disso aqui. Então, vou pegar mais um Blizzara. Então, qual Blizzara? Eu vou deixar aqui, o Magnera eu vou trocar pelo Blizzara por enquanto. Não, na verdade o Magnera eu vou deixar. Eu vou deixar porque é sempre bom, né? Bom, vamos lá então. Vamos ver se a galera tá segura. Puta, ligar a gravidade de novo. De novo. Eu esqueci de ativar o Air Dash aqui, mano. Tá na Disney, caralho. Air Slide, velho. Esse Air Slide tá uma bostinha aqui. Não vai pra lugar nenhum. Tá, vamos sair voando, like a fucking boss. Bom, que mesmo que o Air Dash esteja uma merda, pelo menos ajuda um pouquinho, né? Tchau. Tchau. Show. Ó, mais um computador ali, ó. Preciso trocar a gravidade. Xablau. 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 Chegamos. Chegamos no rolê, velho. É hora de desistir. Abnormality and ridiculous behavior stops. Hold it right there. Dr. Jumba. Experiment 626. I've been authorized to take you into custody. Nossa! Oh, meu Deus. So it really does belong to you. But where have you seen that shape? His copy he made of good luck charm that boy Terra showed to him. Terra said tá falando que ele fez isso do negócio que o Terra deu pra ele. He really said that to you? Yes. Then you're still all right, Terra. And now, because of Terra and his little Bobo, my genius creation is hesitating in his genetically programmed destructive instincts. Just look at him. Huh? Deixa lá. What are you doing? Our orders are to capture them alive. Nossas ordens são para capturá-los vivos. Take a new approach. All right, you two. Decidi fazer uma outra aproximação. Últimas palavras antes de se transformarem em vários pedaços. Eu só tenho ossos largos. Você chama de gordo, agora que eu entendi. Stop it! Bom, chegamos no próximo boss aqui, velho. Gantuma. Vamos fazer jeito difícil então, Gantu. Chega mais, gato. Gato, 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 gato. Bom, pelo menos o Stitch vai nos ajudar aqui. Mas é que eu também sei fazer isso, tá? Não esquece disso não, tá? Além disso, eu sei fazer isso aqui também, ó. Além disso, eu também sei fazer isso. Além disso, eu também sei fazer essa merda aqui, ó. Aí eu sei esquentar isso aqui. Aí eu sei virar uma Beyblade gigante. Aí eu sei morrer. Porque é o que vai acontecer dentro de alguns instantes. Não... Oxe, olha o Stitch lá pulando! Pega o Stitch, pega o Stitch, pega o Stitch, pega o Stitch. Ai, Stitch, porra. Tá vindo aí, caralho. Deixa ele tentando atirar no Stitch, cara. O Stitch não morre mesmo. Não sei que você foda, né? Meu Cristo alado de minha pica, velho. Nossa senhora, não deu nem pro cheiro, Ganto. Deu nem pra porra do cheiro, velho. Mano, que foi isso, cara? Caralho! Gostei. Aprovado.
Isso que eu tirei um Fire Boost. Enough. I observed everything on the monitor. I can explain. Posso explicar? Vai se fuder, velho. You've been of great service, Aqua. Fez um ótimo serviço, Aqua. Obrigado. Olha que bonitinho. Captain Gantu, escort 626 to the asteroid to which he's been banished. Escort 626 para o asteroide que ele foi banido. Not patrol. Quando terminar, você vai voltar a patrulhar. É, trouxa. Quem manda ficar me batendo? Please, Your Highness. Would you consider sparing experiment 626? Você vai considerar poupar a vida do 626? An extremely dangerous creature. I cannot release such a menace. Não posso soltar essa ameaça. But it seems to me he's at least trying to make friends. Mas parece para mim que ele está pelo menos tentando fazer amigos. I really believe he can succeed. Eu acho que ele pode suceder. Very well, Aqua. If he behaves himself, I will consider shortening his exile. Thank you, ma'am. Ok. Se ele se comportar, eu vou diminuir o exílio dele. Vou considerar isso. Oh. I like the charm you made. Do you think maybe my circle of friends could become part of yours? My name is Aqua. My friends are Terra and Ventus. Aqua. Terra. Ai, gente, não tem coisa mais fofa que o Stitch. Puta que pariu, velho. Oh, tá lá, né? Tá lá. Vamos pro próximo mundo. Caralho, o Stitch é muito fofo, mano. Eu não consigo não me emocionar com ele quando ele tem esses momentos aí. Enfim, partiu então, velho. Vamos agora pra Terra do Nunca, para termos a nossa última aventura lá com Peter Pan e seus amigos e inimigos. Vamos ver o que, que nos aguarda aqui. O boss desse mundo eu lembro qual é. Eu lembro qual é. Tem que estar preparado. Over there! We're so close. Estávamos tão próximos. Too bad, man. Tough break. But man. No buts. You know the rules. The first one to find and claim the treasure map gets to be the leader. And that's you. Leader? Of the expedition. We're going on a treasure. Estamos indo numa busca ao tesouro. E esse mapa aí que você pegou é nosso. Eles estão indo buscar um tesouro. Estão indo fazer um passeio pela ilha. Tinkerbell tá com ciúmes. Você ganhou, eu me junto a você para uma expedição. Então vamos lá, vamos fazer uma expedição da hora com eles aí. As far as I can tell, we're here. And this mark here is where we'll find the treasure. Enough pointing. Come on, let's go! Wait a second. We still don't even know our leader's name. I'm Peter Pan. The jealous one over here is Tinkerbell. And you are. Apresentações. Aqua. So you're Aqua. Huh? Now, first up, Mermaid Lagoon. Oh, okay. Ok, vamos lá então pra Mermaid Lagoon, velho. É da hora essa campanha com a Aqua, é bem inocente, é bem simples, mas eu gosto. Até que é divertidinha. Pelo que eu me lembro, é bem curta, não é comprida não. É bem rápido. Deixa eu ver o que eu recebi aqui. A mágica daqui tá bem fraca. Eu vou ficar com esse aqui por enquanto. Deixa eu ver o que eu faço. Eu liberei mais um espaço. Último espaço aqui.
É, o Raging Storm precisaria de dois, né? Caralho, será que eu mantenho ou não mantenho? Deixa eu ver uma coisa. Aero. Ah, já dá pra fazer do aero aqui, ó. Aero. Mais aero. Mais o quê? Eu tinha falado? Já vou fazer as habilidades que eu preciso, né? Pulsing Crystal. Tem um só. Vai ali mesmo, vai. Leaf Bracer. Cadê? Aerora com Leaf Bracer, pra habilidade ser nossa. Fira mais Fira, Blizzard mais Blizzard. Dois Firas, eu preciso de dois Blizzards aqui. Vou colocar um Blizzard aqui. E vou colocar um outro Blizzard aqui no lugar do Kuri. Que por enquanto acho que a gente não vai precisar não. Só pra upar mesmo. Beleza. Agora tá delícia, dá pra gente progredir bem aqui. Inclusive acho que tem alguma coisa aqui em cima, velho. É, tem. A gente tem que bater no último negócio aqui, um cookiezinho pra vocês, né? Oxe, não bateu não, velho? Acho que ela caiu, ela deu o finisher dela. Eu não quero que você dê seu finisher não, minha querida. Pode, por favor, bater nos que tem em cima? Aê, agora eu consegui, velho. Consegui um tandaga aqui, uns itens da hora. Né? Um truquezinho, um easter eggzinho bacana. Será que o Sora fica com alguém no Kingdom Hearts 3? Ah, não sei, né? Se espera que ele fica com a Kairi, né? Mas vamos ver. Ele gosta da Kairi, ela gosta dele, tipo... Nunca tiveram nada, vamos ver. Tem que seguir o mapa, tá bom, velho. Seu jogo, suas regras, João. Entendi, velho. Será que dá pra entrar aqui? Dá pra entrar aqui. Vou ver se tem algo aqui. Oh, Mind Shield, velho. Nada mal. Mind Square é uma das melhores coisas que tem, velho. Mind Shield nem tanto. Mind Square é bom. Tá, vamos tentar. Nossa, os bichos estão mais resistentes do que nunca aqui. Caralho. Mano, vai ser foda matar os inimigos aqui nesse mundo. Olha. É com esse truque do Fire Surge aí, mano. Fire Boost, os caralho, a quatro tá treta. Nossa senhora, o bicho não morre nem fudendo, velho. Eu dei um upgrade no Fire aqui, né? Level 2. Caralho, mano, esse bicho demora demais pra morrer, velho. Mesmo com essas porras, essas habilidades no máximo, velho. Se bem que esses Fire Surge, eles precisam dar mais uns upgrades, né? Calma. Calma, rapaz. Calma que eu já vou te pegar. Calma. Eu já vi que aqui não vai ser um mundo que vai dar pra ficar parando pra matar inimigo não, senão a gente só vai terminar ele daqui 3 dias. Vamos ver se tem mais alguém pra matar aqui. Nossa, ele recupera a vida, esse desgraçado, mano. Vou matar um pelo menos. Esse hit slash é um finisher ótimo, hein? Dá um dano do caralho. Pronto, Magic Increase, já tá bom, velho. Ele vem pra... pra cá. Nossa, eu já achei que era outra coisa ali em cima, eu tô viajado, velho. Agora eu tenho você, Peter Pan. Hoje é o dia que eu me livro de você para sempre. We're on an expedition. Can't I show you up some other day? You show me up now! Give back me treasure! Who's that? Ah, that's just Captain Hook. He's a two-bit pirate codfish. Oh, that was the captain's signal! Fire!
Vixe, Maria. We're sitting ducks out here. Run! Vambora. Bom, aqui eu vou progredir, eu não vou nem ficar enrolando, não, velho. Direto pra lá, porque eu quero explorar as novas áreas dessa ilha. E eu quero habilitar a nova habilidade da Aqua também, que é muito boa. Bem útil. Nossa, pelo amor de Deus, velho. Dá um upgrade logo nessas porra dessas magias, velho. Eu tô muito fraco, velho. Porque parece que é só em certos mundos, mano. Aí no chefe tipo, é de boa, tá ligado? No ano passado eu fiquei tão suave, mano. Aí chega aqui e fode com tudo. É um dust, tá? Nossa, olha isso, mano. 3 dias pra matar uns inimigos, velho. Só que não dá vontade de puxar porque eu quero upar essas porra, mano. Vai esses comandos logo. Não, nem o Fire Search tá resolvendo nada, gente. Saber? Putz. Vou rushar, velho. Sei que é uma tentação se deixar todo mundo pra trás, mas mano, aqui não dá, velho. Dá pra ficar 15 dias aqui esperando não, velho. Vamos na expedição que eu ganho mais. O que é? O marco no mapa points all the way up there. O mapa marca ali em cima. Ah, relax. A little pixie dust and we'll be there in a jiffy. But we've never had to fly that high before. What if we fall? Hey, when did you two turn into cowards? Don't you think you're asking a bit much of them? This is between me and them, Aqua. Men, only the bravest of the brave can claim that treasure. Yeah, Peter tá dando um puta de um esporro neles aí, porque eles estão com medo de subir. We haven't got all day. Precisa ser cuzão não, Peter Pan. Here we go. Agora sim. Facilita, né, o rolê. Bom, agora é o seguinte, galera. Primeiro eu vou vir aqui pegar um baúzinho, vai que tem coisa boa aqui. Fleeting Crystal, ok. E aqui, o que tem de bom? Deixa eu ver quanto que falta pra upar essas paradas. É, falta um pouquinho ainda, falta metade de todos. Esses aqui acho que a gente pode dar um level up no level 2, né? Ó, só você pular aqui, ó. Você voa como uma borboleta pra cima. Coisa bonita, né? E essa é a área nova que a gente pode explorar com a água, no caso. Bem da hora, velho. Bem bonito. Ah, detalhe, você pode cair aqui, tá? Se você cair, você volta lá pra baixo. Então não cai, tá? Não faça merda. Fire, fire, fire. Vou ter que matar alguns inimigos, gente, pra... Não tem muita escolha não, né? Vou ficar fugindo de todo mundo, não vou upar porra nenhuma, depois eu vou ter que fazer isso. Pelo menos o Blade Charge tem sido a melhor habilidade pra nós, então. Só não cai, tá, filha? Por favor. Sei que você se empolga atacando, mas não cai, tá? Isso aqui. Beleza. Xablau. Não cai dessa merda, não cai. É, não faça que nem ele, tá? Quer saber? Vocês estão muito doentes, eu tô em choque, eu acho que eu vou cair, então. Quero que vocês se lasquem, vamos embora. Dá uns air dashes aqui, vamos lá aqui pra cima. Ah, você nem fodendo que eu vou pegar, velho. Oxi, tá louco? Cair na certa, mano. Então tem mais um aqui. É só você ir pulando nos pozinhos mágicos aqui. Não
tem segredo não. Ah, é que vocês lembram, a gente já conhece essa parte. Opa, vocês eu mato que eu ia falar que é mais de boa, né? Caralho, que mais de boa. Desarrombado. Nossa senhora. 3 dias depois alguém morre aqui. Nossa! Que merda, hein? Fudendo. Não tá prestando não, velho. Hey, aren't we back where we started? Não voltamos onde começamos? Quer dizer que atravessamos toda a Terra do Nunca pra nada? Conquistamos todos os obstáculos para chegar aqui. E certamente isso não é nada. Você só estava cuidando deles lá atrás sendo molido. Claro que eu estava. You're too late, Peter Pan. I'll be taking what's mine now. Vou pegar o que é meu agora. It's Hook. It's me. Secure me treasure. Aye, aye, Captain. Ah, é isso, é depois de todas as histórias, olha lá. O tesouro foi. É tudo lixo. Those are our treasures, Hook. What did you do with my treasure? Oh, we lost it all. You what? You scurvy brats have crossed me for the last time. O bigode dele fica mexendo também. That sound. Not you again. No, get away from me. Smee. Do something. Smee. Wait, Captain. Que viagem, mano. Is this? Oh, Ventus left that here. I guess it's a special keepsake or something. Acho que é algo especial para ele, algo que Ventus deixou aqui. He said he would be all right without it. Não se preocupe, ele disse que estaria bem sem isso. With even better treasures. Prometeu visitar a gente com tesouros melhores ainda. Ven? Vem. He was here. Ele estava aqui. And someone else. Mais alguém. What's the matter? It's nothing. Best that you stay here. Melhor que vocês fiquem aqui. Vai dar ruim. Vamos lá. Pegamos o Double Flight, que é uma habilidade de Double Jump bem legal aqui. Inclusive eu vou equipar agora. Ó. Double Flight é basicamente isso que a gente estava fazendo até agora. Você vem aqui, ó. Dá um segundo pulinho no ar, velho. É bem legal. Eu não vejo muita utilidade para isso, não. Agora, bicho. Ignora tudo que você tava fazendo. Se prepara porque o bicho vai pegar, velho. Cadê meu cura nessa porra, velho? Curicura e curaga, foda-se. O Aerora eu vou deixar aqui porque ele tem o Leaf Bracer. Beleza. Agora, manos, vão lá pro campo do índio. Dos índios, no caso, né? E vocês vão se deparar com alguém familiar aí. Esse chefe aqui, não lembro se é fácil ou difícil, mas... É. E aí, se divertiu com as crianças? Ah, que arrombado. Ele pegou a Keyblade de madeira. Como você pegou isso? Acho que aquela criança cresceu demais pra esse brinquedo. Que filho de uma puta, velho. Agora eu vou ter que assassinar ele. Desculpa, ele quebrou a madeira. Eu vou ter que assassinar ele. É, você é um desgracento mesmo, né? You freak! Seu doente. Espero que eu não me dê mal aqui. Eu vou me dar mal, né? Vamos lá, derrote Vanitas, segunda batalha, galera. Segunda e, se não me engano, a última.
fiquem tranquilos que não vai ter mais vanitas na campanha dela, não. Pelo menos ele tem pouca barra de HP. Patético, digo eu, isso aqui não tirou nada de vida. Tirou uma pelega de vida. Ah não, mano, você tá me tirando que ele só tira isso no Fire Surge, velho. Não, mentira que ele só tirou isso, mano. Ah não, tirou um pouquinho mais agora. Nossa, eu tô muito fodido aqui, velho. Aqui não vai dar, não. Não vai dar. Não vai dar. Não vai dar certo. Mano, olha a vida desse cara, velho. Não, não. Não. Nem a pau. Nem a pau, velho. Nem fudendo. Não. Não é possível isso. Não é possível. Quer saber? Foda-se. Foda-se também. Foda-se. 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 Eu vou ter que trapacear. Não queria fazer isso, mas eu vou ter que trapacear. Já vou mostrar pra vocês o que eu vou fazer. Cadê? Jim Storm. O que mais? Fira, Fira, Fira. Blizzard, Blizzard. Tá. Na verdade é isso mesmo que eu quero? Fira? Fira, Fira, Blizzard, Blizzard, né? É isso mesmo. Bom, vou mostrar pra vocês um truquezinho pra vocês uparem facilmente seus comandos. Na verdade não é bem um truquezinho, é só a melhor sala pra você poder fazer isso. Que é essa sala aqui, ó. Vem nessa sala, usa o Magnera, Raging Storm, no caso eu tenho isso, então já vai adiantar bastante. Tá lá, velho. Agora o bicho pega. Essa é a melhor sala pra você upar todos os seus comandos. Foi aqui que eu fiz a maior parte dessa quest aqui de upar tudo. Porque vem muito inimigo, e inimigo que dá muito XP, tá ligado? Ó, vai aparecer mais, não acabou não. Da Magnera. Agora a gente ataca aqui na mão. Porque são inimigos fracos, se mata fácil. Tá vendo? Mas é muito suave. Tem mais ainda, não acabou não. Raging Storm de novo. Vamos de Raging Storm, vamos de Raging. Beleza. Ah, foda-se, né? Vai fora pro saco. Agora cadê? Já posso aumentar o Fira, né? Não, preciso upar tudo no level. Oh, caralho. Pera aí, na verdade eu vi o Fira errado. Não, é o Fira certo, um 13. É, faltou upar o restante aqui. Raging Storm eu também tô visando upar no máximo pra não precisar ficar com isso aqui. Vamos arregaçar, velho. Pronto, eu dei mais um level up. Quero ver agora. Eu tenho que upar todos os meus Fire Surges também, pra eles ficarem mais fortes ainda. Primeiro vou visar upar isso aqui pra conseguir minhas habilidades defensivas. Aí, ó. Nossa, mano, upa demais, velho. Esse aqui é o melhor truque que você vai poder fazer, definitivamente. Upar todo mundo aqui. Se você for rápido o suficiente, você já pega o outro grupo de inimigos, ó. Massacra todo mundo, velho. Ah, caralho. Eu não queria fazer isso antes. Eu não queria fazer isso antes, mas o bicho me obrigou, né? Vou fazer o quê? Vou fazer o quê, né? O bicho me obrigou, então tá bom. Então, beleza. Cadê? Fira. Fira. Mais um Aerospring Crystal que eu acabei de conseguir. Once more. Beleza. O que mais?
Blizzara mais Pulsing Crystal. Tem Pulsing Crystal? Não, não tem essa bosta desse Pulsing Crystal. Não sei como conseguir. Agora falta o Power Raging Storm, que tá no level 3. Eu acho que o máximo é level 4 ou level 5. Alguém pode ver aí, por favor, aonde que eu posso pegar um Pulsing Crystal, mano? Agora eu quero saber onde que eu pego. Eu não posso parar aqui pra olhar ainda, tá ligado? Mas um Pulsing Crystal seria bem útil agora, na verdade. Inclusive, acho que a gente já conseguiu pra tudo. Preciso de um Magnega também, né? Nessas horas aqui seria melhor ainda o Magnega. Isso. Isso mesmo. Junta a galera aqui. Pera aí. Vem pra cá, caralho. Oxi. Comeu desses, cara. Puta merda. Acho que eles são mais chatos quando eles ficam voando como imbecil do que outra coisa. Aqui eu não vou atirar, porque senão eu vou transformar todos em bola e eu não quero isso. Tipo agora. Eu quase fiz. Ah não, esses aqui não viram bola, não. São os outros. Esses aqui, na verdade. Pulsing Crystal. Peguei. Era isso que eu tava querendo, né? Era isso mesmo. Tá bom, então. Pegamos. Beleza. Não precisa mais ver, não, gente. Obrigado. Blizzara. Mais Blizzara. Mais Pulsing Crystal. Beleza. Second chance é nosso. Agora eu vou vir aqui, ó. Far Surge. Far Surge. Far Surge. O que mais? Firaga. Vou pegar esse Fire Surge, vou colocar um Blizzaga aqui e tá lá. Agora eu vou upar tudo e eu vou ficar com todas as habilidades boas pra arregaçar a cara daquele babaca. Não mexe comigo não, né? Não mexe comigo que o bicho pega fogo, mano. Vou pegar todo mundo de novo aqui, ó. Jeito. Pronto, Fire Surge é tudo no máximo, né? Tudo no máximo, praticamente, nessa porra. Não tem pra ninguém, não, mano. Beleza, vou pegar todo mundo aqui no rolê. Opa, Magnera. Aí. Pera, vou pegar todo mundo aqui também. Uau, todo mundo foi sugado pelas trevas dos infernos aqui, mano. Pronto, mais um Fire Surge quase upado no máximo. O que falta aqui? O Raging Storm tá quase no máximo. Fire Surge? Vamos trocar por outro que não tá upado. Na verdade, está tudo aqui já. Cadê? Tá, vamos continuar aqui. Vamos continuar aqui, velho. Continuar aqui até a gente farmar, velho. Ainda bem que eu deixei só dois mundos agora pra essa parte, porque pelo menos dá pra gente farmar aqui, velho. Senão depois fudeu, tá ligado? Mais um Magnera. Se fosse Magnega, sugava até os pássaros pra cá. Opa, acho que eu consegui. Mintei, velho. Mintei pra caramba. Nossa, velho. Mintei demais agora. Agora eu mintei bonito, velho. Opa, vou pegar todo mundo, aproveitar o rolê aqui. Pronto. Ih, faltou vocês, velho. Sério isso? Morre. Diabo. Não tem como olhar essa técnica e não lembrar do Chain of Memories. É, rapaz. Mas não é fácil não, mano. Às vezes você tem que dar umas apeladas de leve, né? Fazer o quê? Tá na minha. É do Vanita. Culpa dele. Tudo culpa dele, velho.
Maldito. Maldito do demônio. Junta todo mundo aí. Aê, vamos pra zoeira. Agora sim a gente vai pra zoeira. Veio de novo. Esse level, inclusive, tá ótimo pra gente enfrentar esse desgraçado já, mas eu quero. Quero tudo no máximo aqui pra eu poder usar as coisas certas contra ele. Deixa eu ver agora. Tá, Raging Storm. Nossa, tem mais um? Caraca, mano. Beleza, pelo menos os. Tá tudo quase pronto. Tipo, mais uma vinda aqui já resolve o problema, a gente já vai lá e derrota ele. Vamos lá então. Mais uma vez. Once more. Cara, melhor ponto pra vocês fazerem isso. Se vocês quiserem farmar essas paradas aí de comando, tudo, vem pra cá. Até item aqui, vocês viram que eu peguei um monte já que eu, tipo, queria antes, tá ligado? Nossa senhora, rapaz. Que arregaço da porra, velho. Meu Cristo alado. Tá lá, velho. Acho que pegamos tudo que a gente precisava já. Beleza, Rage Storm chegou na habilidade máxima. Inclusive, eu vou usar contra o boss, porque eu quero ver qual é. Fire Surge. Agora eu posso tirar tudo aqui, ó. Fire Surge. Fire Surge, já tô com todos aqui, né? Ah, beleza, cadê? Cure. É o que tem pra hoje, né? Não tem curaga, mas tá valendo. Ah, por que ela não tá pulando duas vezes? Posso saber por que ela não tá pulando duas vezes? Por que ela perdeu o negócio? Eu acabei de colocar. Oxi. Até o air slide tá fudido aqui, ó. Agora sim, mano. Agora sim, rapaz. Agora vem mexer comigo. Jeito de ir rápido aqui no mapa. Só se fazer isso aqui, ó. Vocês se lasquem, não quero nem saber de você. Não quero nem saber, velho. Ah, sério, gente? Sério que vocês vão fazer eu fazer isso? Então toma, velho. Vocês também, então vai se ferrar todo mundo. Você também vai se ferrar. Não preciso nem pegar pelas costas mais. Boa, rapaz. Pro save. Vamos voltar pra lá. Hora da vingança. Hora da vingança, porque agora eu já estou preparado, tá vendo? Só um pouquinho de farm. Já resolve o BO. Vamos assassinar esse otário, porque eu não tô, não quero ficar de palhaçada, não, velho. Já esquipa essa cutscene que eu não quero nem saber. Agora, vamos ver se eu tenho mais sorte. Música bizarra. Isso, usa o negócio errado, assim mesmo. E a gente só, vamos ver se é bom contra ele. É bom, mas não é muito não. Não é muito bom não. Opa. Agora vai. Agora vai, mano. Nossa, não vai porra nenhuma, velho. Vai me matar. Não dá pra usar o Raging Storm contra ele não, velho. Vou usar o vento isso aqui. Não dá pra usar o Raging Storm contra ele. Por que você não é contra o... igual o seu chefe secreto, que você fica atacando coisa de pequeno em você, velho? Nossa senhora. Vou aproveitar o máximo de tempo que eu tiver com essa porra aqui, velho. Vou sacar o seu rabo, velho. Pelo menos agora tá impossível de derrotar essa desgraça alheia. Isso, assim mesmo. Assim mesmo, isso. O que mais? Quer me foder? Então beleza, me fode. Termina de foder. Ai, se ferrar esse jogo. Nossa, nem assim, mano. É sério isso, velho? É sério isso? Ah,
Não adianta porra nenhuma isso aqui. Ah, adiantou, agora adiantou. Adiantou pra caralho, velho. Meu Deus, não sei o que eu fiz, mas adiantou. Acho que o blade que eu tô também não ajuda muito, né? Patética é sua alma, sua existência patética. Calma aí que eu já te pego. Ai, filha da puta. Peguei. Pega de novo, pega de novo. Pega de novo daquele jeito. Nossa, a bolha do Bob Esponja, velho. Nada faz nada. Nossa, me pegou. Caralho. Nossa, ele dá muito dano, velho. Vai ser maldito assim na casa do chapéu, velho. Nossa, eu fui max? Caralho, achei que não tinha ido no max. Nossa, velho, que desastre essa porra, mano. Mano, eu odeio esse cara! Para de ficar se teletransportando, larga de ser trouxa, mano. Então agora ele vai fazer bosta, né? Peraí, tô focado, gente. Eu tô quieto porque eu tô focado pra caralho aqui. Focus. Peguei. Ah, se fudeu. Vai fora, velho. Ah, vai ficar de apelação? Fica de apelação, seu filho de uma desgraça alheia. Todos também. Pelo menos matou. Desgracento. Quero essa Keyblade pra mim agora. I've done it. He's finally finished. Não tá, não. Você sabe que não tá? Não sei porque você tá falando. Tá, não tá. Não tá. Agora vai lá e cola com uma Super Bonder, mano. Ben. Terra. You can rest easy. Vocês podem descansar com calma. Meu, era pra ser difícil mesmo. Ela tá quase morrendo. É. Acho que alguém pegou no soninho, hein. You're too young to know now. Quit treating me like a kid. Hey, what are you laughing at? I can't help it. You two would make the weirdest brothers. Huh? Acordou, pelo menos. Você está bem? O que aconteceu? Você aconteceu. Seu mundo aconteceu. Mudou o demônio. Oh, não! Olha o Ven's treasure! It's okay, Peter. Whatever it is that binds us together isn't gonna break so easily. And that's our real treasure. I think Ventus knew that. That's why he left this behind. You must really be close. And that's something pretty special. You? And Ventus and Terra, was it? One day, you should all come back. I'd like that. Com certeza. Já pensou? Nós três aí? Que delícia que você ia queimar ele inteiro. Tá lá, mano. Pixie Peto. Fechando mais um mundo, cara. Esse foi difícil.
Falar pra vocês, essa campanha me subestimou. Eu achei que ia ser mamão com açúcar. É, não foi não. Que luz foi essa? Que luz é essa, na verdade? Foi essa não. Ah! Cutscene em Destiny Islands, mano. Que delícia. Vamos ver o que, que tá acontecendo aí. Vocês lembram que o Terra já foi pra Destiny Islands, né? Que ele deu a permissão do Rico pra ele poder usar Keyblade no futuro. Terra. Ven. I hope we're ready for the storm that's coming. Espero que estejamos prontos para a tempestade que virá. Hey, wait up! Too slow, Sora. See you at the finish line. Vejo você na linha de chegada. Os dois estão de brincadeira de novo aí, ó. One more time. You just got lucky. Mais uma vez, você só foi sortudo. Sora tão bonitinho. O Rick também, né? Esse garoto parece tão sincero, igual Terra. Esse aí. Ele é uma imagem cuspida do Ven. Um de vocês pode ser especial o suficiente. Hey, you two mind telling me your names? Podem me dizer seus nomes? And you? Riku. Someone has already passed this boy the power. Alguém já passou esse poder para esse garoto. Foi o Terra? Sora, do you like Riku? Você gosta do Riku? Of course I like him. He's my best friend. Ele é meu melhor amigo. Good. So then if something happens and Riku is about to get lost. Eu vou considerar Riku estiver prestes a se perder. Or say he starts wandering down a dark path alone. You make sure to stay with him and keep him safe. Fique com ele e mantenha-o seguro. That's your job, Sora. Esse é o seu trabalho, I'm counting on you to do it, okay? Tô contando com você pra fazer isso, tudo bem? É uma mãezona, né? Carai. Essa cena foi bem bonita. E cadê os pais dessas crianças? Falou que os pais tinham levado aí, cadê? Porra. Ah, sentada no, na ilha lá e cadiva. One keyblade is enough for any friendship. Uma keyblade é o suficiente para qualquer amizade. Aprendi da maneira difícil. Não queria desejar nossas vidas essas crianças. Entendi isso. Please tell me. Terra, por favor, me diga. To become of us? O que vai acontecer com a gente? Muita merda. Muita merda, querido. E uma Keyblade nova. Stormfall, mano. Nome bonito. Nome bem bonito. Tem mais coisa pra resolver? Is that... Ah, Mickey! Isso foi depois daquela treta lá que o Ventus e ele foram jogados pra fora. Que o Ventus foi lá pra... Foi lá falar com o Mestre Eraqus e o Mickey foi pro espaço. Tadinho do Mickey, velho. Bom, vamos levar o Mickey pro Mestre Incid, então. Hopeful Hearts. Bem bonito de um troféu. Abrimos o comando para Neverland aqui. E tá lá, gente. Uf. Bom, deixa eu aproveitar e já trocar de Keyblade aqui antes que eu me esqueça, tá ligado? Porque é bem capaz de me esquecer. Pixie Petal. É boa de magia, mas ruim de ataque.
Essa aqui é a melhor. Essa aqui definitivamente vai ser a nossa Keyblade, muito provavelmente até o final do rolê. Ok. Lista de comandos. Beleza. Beleza. Raging Storm eu vou tirar fora. Vou comprar mais dois Fire Surge aqui. Vou manter eles na mão, tá ligado? Cadê? Vou aproveitar pra fazer isso agora. Na verdade, eu vou deixar pra fazer isso pra próxima parte, porque já tem coisa demais aqui. A gente já teve que parar pra farmar o rolê todo, enfim. Próxima parte será a última parte da campanha da água. Podem ter certeza. Não falta muita coisa. E... é, vai dar merda. Vai dar muita merda.